Sábado à noite, o grupo ND realizou então mais um debate com cinco candidatos à prefeitura de Blumenau. Primeiro a gente teve o debate pelo ND+, e agora pela televisão ao vivo para toda Blumenau e região, também com transmissão simultânea pelo nosso portal. Vamos saber como é que foi a reportagem é da Paola Dalki. Balança aí para mim. Faltando uma semana para o primeiro turno das eleições municipais de 2024, Ana Paula Lima, do PT, delegado Egídio, do PL, Odair Tramontim, do Novo, Ricardo Alba, do Podemos e Rosane Martins, do PSOL, discutiram mais uma vez, frente a frente, sobre os desafios de Blumenau. O segundo debate promovido pelo grupo ND aconteceu em três blocos e foi desenvolvido para garantir que a discussão fosse focada nas propostas. O primeiro bloco teve cinco séries de debates entre duplas. Foram discutidos os temas segurança, transporte público, mobilidade urbana, contenção de cheias e turismo. Eles foram sorteados pelo mediador Rodrigo Vieira, assim como o primeiro candidato, que chamou o próximo, e assim sucessivamente, até que todos tenham debatido os temas propostos. O segundo bloco seguiu com a mesma dinâmica. Foram sorteados os temas saneamento básico, educação. Habitação, regularização fundiária, assistência social e saúde. Já no terceiro bloco, os temas de debate eram livres, escolhidos pelos candidatos que faziam a pergunta. Foram discutidos política, corrupção, trânsito e mobilidade e transporte coletivo. O final do terceiro bloco foi reservado para as considerações finais dos candidatos. Diferente até do portal ND, quando foi feito o debate, esse da NDTV, que foi pela televisão, canal aberto para toda Blumenau acompanhar através da televisão, é, os dez temas que a gente elegeu aqui, a nossa equipe de jornalismo da NDTV, eles foram sorteados, então todos foram... É, respondidos pelos candidatos, como saúde, educação, mobilidade urbana, assistência social, transporte coletivo, a questão de prevenção de desastres. Então, são temas do dia a dia das pessoas, que a comunidade realmente tem demandas, tem reivindicações, sempre pedem reportagens para a gente sobre esses assuntos e os candidatos tiveram a oportunidade de falar de temas pertinentes, que interessam as pessoas e agora cabe ao eleitor decidir o seu voto. O debate foi, acima de tudo, uma última oportunidade dos eleitores conhecerem as propostas e ideias dos cinco candidatos antes de irem às urnas no próximo domingo. Um deles vai ser responsável pelo futuro de Blumenau nos próximos quatro anos. É reta final, a última semana. A decisão é agora, não dá para deixar para decidir no domingo de eleição. Infelizmente, tem pessoas que ainda chegam no domingo. E muitas vezes ali escolhem naquela lista que tem lá na escola na hora de votar, o que é uma pena, é errado. Você que está me assistindo agora, assistiu o debate, ainda está em dúvida, quem sabe? Pense mais um pouco, avalie, acompanhe a nossa programação nesta semana. Teremos ainda é, matérias sobre os candidatos, então a hora de decidir agora. Ao final do debate, os candidatos foram ouvidos, trazendo uma avaliação da discussão. Ana Paula Lima, do PT, com a coligação União, Renovação e Trabalho. Mais uma oportunidade para a população de Blumenau verificar. Quem tem mais preparo para governar a nossa cidade? Para resolver os problemas do transporte coletivo, que infelizmente. É, é lamentável que o Blumenau tem uma passagem mais cara do estado de Santa Catarina e não tem linhas nem horário de ônibus, dificultando, inclusive, o nosso povo a trabalhar e os empresários também reclamando muito. Para resolver o problema da água, faltando água na nossa cidade, de você, mulher, que está lá pedindo uma vaga em creche e não tem. Por isso que eu quero ser prefeita de Blumenau. E a gente já falou em várias oportunidades, inclusive nos debates, quem está mais preparado para solucionar esses problemas tão Graves na cidade de Blumenau. Delegado Egídio, do PL, da coligação Proteger e Servir. Saber quem tem propostas, saber quem só fica atacando outros candidatos, eu quero deixar uma coisa bem clara. Eleição não é vale tudo. A gente precisa discutir as vi, a vida das pessoas que estão nos assistindo e a responsabilidade, a nossa, a nossa responsabilidade é muito grande. E agora também a responsabilidade do eleitor, que vai decidir entre aquele candidato que apenas ataca os outros, né, fica dizendo que a nossa cidade não é boa, que não presta, ou aquele candidato que, assim como a gente fez, eu e a Maria Regina, desde o primeiro dia de campanha, apresenta propostas e projetos. A gente vai cuidar da sua vida. A gente a gente vai melhorar a qualidade de vida aqui em Blumenau. Rodair tramontin do Novo com a coligação Blumenau de um jeito novo. O Blumenauense pode ver as propostas de cada candidato, consegue perceber quem tem trajetória, quem arrumou a vida para entrar na política e não está entrando na política para arrumar a vida. O Partido Novo tem ideias de gestão qualificada, escolher as pessoas pelo currículo profissional e não pelo currículo partidário. Nós vamos fazer gestão, gestão entrega resultados. Nós vamos devolver a dignidade ao Blumenau entregando água, dando saúde, tirando Blumenau das páginas policiais e fazendo uma gestão de resultados. Nós o Partido Novo se destaca pela qualificação da gestão. Ricardo Alba do Podemos com chapa pura. O debate foi bom, foi propositivo, foi um debate de ideias. Eu e o Percy de Borba, número 20, nós temos as condições necessárias para colocar Blumenau no rumo certo, no rumo do crescimento econômico, no rumo do desenvolvimento social, olhando para os bairros da nossa cidade e cuidando das pessoas, cuidando da sua família, cuidando da saúde, trazendo mais duas UPAs para a cidade, para não ter fila de atendimento, para não ter fila de exame, não ter filas de cirurgias, para colocar o seu filho para estudar em período integral. Hoje, dos 38 mil alunos, menos de mil estudam em período integral. Então, as, as famílias têm que ter a tranquilidade de que seu filho está estudando o dia inteiro. E Rosane Martins, do PSOL também com chapa pura. Foi um debate ainda mais potente porque em TV aberta e a ND tem né, um espectro muito grande de, de pessoas que assistem e para nós do pessoal 50, é, advogada Rosane e professora Jaísa, é importante a gente poder falar das propostas e todos os eixos que foram sugeridos, não conseguimos abordar todos, obviamente, mas é uma oportunidade absolutamente importantíssima para o nosso partido. Para o nosso projeto para Blumenau. Então, a gente está muito otimista. Agora, na reta final, a gente espera que as pessoas consolidem né, o seu voto na urna no domingo, dia 6, e vote 50. Nos bastidores, uma super equipe fez o debate acontecer. Profissionais de todas as áreas da emissora estiveram envolvidos para garantir a qualidade do evento político na tela dos eleitores. Para quem perdeu o debate ao vivo, não tem problema. A transmissão está disponível na íntegra no portal ND. E em caso de segundo turno, acontece um terceiro debate no dia 19 de outubro, também com transmissão pela NDTV Record. O voto é com você aí de casa. Né? Pode conhecer cada candidato, as propostas, enfim, o que, que é alcançável ou não. Uma coisa é certa. Daqui vai ser a próxima pessoa que vai administrar Blumenau a partir do dia 1 de janeiro. Foi um ótimo debate, né? Para tirar as dúvidas de quem ainda tinha e também para os candidatos né, exporem de forma mais clara, de forma igualitária, as suas propostas. Né? Uh, acontecendo o segundo turno, o Grupo ND também vai realizar um novo debate para Blumenau.